Krzysztof Kamil Baczyński. Krzysztof Kamil Baczyński. Krzysztof Kamil Baczyński. Ach, zadumani. Krzysztof Kamil Baczyński. Krzysztof autobiografia. Elegia. Zadumani jeden. Kamil Pan Baczyński. Zadumani wieczny. Kamil Baczyński. Dzień kołysał. Wiersz krążył. Dzień jak statek kołysał. Kręcany. Poczerniały twarze pokoju. Statek z blachy przez drzewa płynął nocą do różowego rana. Już wtedy był wysoki. Zachłan słońca. Płynęli pod nieba białą chorą, pod racami zaskarżyć, jak kretem przylepiony do korytu i to mówił, że to bajka. Naprawdę był las pełen, gdzie na gałęziach z koralu jeszcze i wśród Berghof. Ballada o bezrobotnym skowyczy na rozżerujemy telenovela, em Wikipédia ou Enciclopédia Livre, em pt.wikipedia.org. Nota: se procura a telenovela mexicana, veja Carrossel. Se procura por outros significados, veja Carrossel Desambiguação. Carrossel é uma telenovela brasileira produzida pelo SBT, cujo primeiro capítulo foi exibido em 21 de maio de 2012. Escrita por Iris Abravanel e dirigida inicialmente por Del Rangel, mais tarde substituído por Reinaldo Bonito, é inspirada pela novela mexicana homônima, escrita por Valentim Castanho, que por sua vez havia sido inspirada na telenovela argentina Jacinta Pittman, da maestra que é sua vida, criada por Abel Santa Cruz. A classificação indicativa da novela é de livre para todos os públicos. Rosalind Holland interpreta o personagem principal, um drama que narra o cotidiano de uma sala de aula primária, onde 16 crianças convivem os seus primeiros problemas de suas vidas. Na versão mexicana, a personagem principal foi vivida por Gabriela Rivera. Larissa Manoela, Jean Paulo Campos, Tomás Costa,
Ana Vitória, Zimo Mena, Lucas Santos, Maísa Silva, Guilherme Seta, Nicolas Torres, Gustavo Doneluz, Esther Marcos, Fernando Concon, Constantino Atanasópolis, Matheus Ueta, Léo Belmonte, Stefano Vaz, Aisha Benelli, Kiane Porfírio, João Lucas Takaki e Henrique Fogueiras interpretam os demais papéis principais da história. O título da telenovela, Carrossel, é uma referência à banda criada pelos próprios alunos da professora Helena. O nome da banda veio de uma sugestão do personagem Jaime, que dizia que seu pai trabalhava com carros e o céu representava amor e união. Daí a junção de carro e céu, que também sonorizava o brinquedo Carrossel. Devido ao enorme sucesso, é possível que o SBT irá lançar uma segunda temporada em 2013, que será precedida por outra novela, provavelmente assinada por Thiago Santiago.